capítulo 20, versículo 1. Tati, vem aqui, por favor. Ontem eu precisei emprestar o óculos, correndo, tem que ser correndo. Ontem eu precisei emprestar o óculos com o pastor Jair para me ler a Bíblia, irmão. Tá bom? Eu precisei emprestar o óculos que eu não conseguia enxergar. Daqui a 2 semanas eu estou indo no Rio. Olhem por mim, vou ministrar lá em 2 igrejas. Aquele recurso que Deus vai me dar lá, eu quero investir mais uma vez aqui no fogo. Essa igreja está muito linda, né, irmão? Como é que eu for? Lê o capítulo 20 aqui, por favor. Vai ler, depois eu vou ministrando. Amém, irmãos. Porque o reino dos céus é semelhante a um dono de casa que saiu de madrugada para assalariar trabalhadores para sua vinha, e tendo ajustado com os trabalhadores um denário por dia, mandou-os para a vinha. Saindo pela terceira hora, viu na praça outros que estavam desocupados, disse-lhes: ide vós também para a vinha, e vos darei o que for justo. E eles foram. Tendo saído outra vez, perto da hora sexta e da nona, procedeu da mesma forma, e saindo por volta da hora undécima, encontrou outros que estavam desocupados e perguntou-lhes: por que estiveres aqui desocupados o dia todo? E respondeu-lhe: porque ninguém nos contratou. Então lhes disse ele: ide também vos para a vinha. Ao cair da tarde, disse o senhor da vinha ao seu administrador: chama os trabalhadores e paga-lhes o salário, começando pelos últimos, indo até aos primeiros. E vindo-os da hora undécima, recebeu cada um deles o denário. Ao chegarem os primeiros, pensaram que receberiam mais, porém, também eles receberam um denário cada um. Mas tendo recebido, murmuravam contra o dono da casa, dizendo: estes últimos trabalharam apenas uma hora, contudo, os igualaste a nós, que supomos que suportamos a fadiga, o calor do dia. Mas o proprietário, respondendo, disse a um deles: amigo, não te faça injustiça, não combinaste comigo um denário? Tomando o que é teu, vai-te, pois quero dar a este último tanto quanto a ti. Porventura, não me é lícito fazer o que quero? Do que é meu, ou são maus os teus olhos? Porque eu sou bom. Assim os últimos serão os primeiros, e os primeiros serão os últimos, porque muitos são chamados, mas poucos os escolhidos. Amém. Aplausos, Senhor Jesus. Escute só, o tema da mensagem é a divisão do bolo de Deus. Repita comigo: a divisão. Divisão. Mais uma vez, a divisão. A divisão. Do bolo de Deus. Escutem só uma coisa. Rapaz, esqueci, amanhã eu tenho que pagar o David. R$800. Você não está esquecendo o David, não, né? Antes de você sair, pegue sua oferta de 100, 200, 300. Coloque aqui, não. Que amanhã eu pago a do David. David foi que fez todo esse trabalho aqui, ó. No mês. Fez todo esse trabalho. A divisão do povo de Deus. Irmão, escute só uma coisa. Eu fico pensando. Às vezes nós dividimos o bolo, nós olhamos para um amigo assim, ó. Ao Pedrinho, é um menino muito bom. Eu vou pegar uma fatia de bolo, dá para ele, porque ele está sempre aqui na igreja. É dia, é manhã, é tarde, é noite, porque ele não está aqui com a gente nos ajudando. Sempre tem alguém por aqui que aparece para nos ajudar. Então, eu vou pegar uma fatia de bolo, eu vou
Quem está sempre me ajudando aqui na diária é o Mike. O Mike chega aqui 6:30 para trabalhar com o chamo ele. Aí o Mike faz o máximo o dia todo, no sol quente. Eu fiz tanta massa esses dias aqui, irmão, está aqui o David e o Mike. Deu calo no meu cinco, na ponta dos cinco dedos. Olha como está minha mão ainda aqui, ó. Deu calo na ponta dos cinco dedos, fora os calos normal que dá aqui. O Mike chega às 6:30 para trabalhar. O Mike sai 5:30, 6 horas. Aí chega o Nandi aqui, 4 horas da tarde. Quem é Nandi? O que tu está fazendo? Tu vai dar a mão, pastor. Rapaz, me ajuda a fazer massa aqui. Me ajuda aí, está fazendo nada. Não estou, não. Está desocupado, estou desocupado. Tu fez massa. 6 horas, está ajudado o pessoal. Como é que eu vou pagar o Nandi? Pague igual o Silvio vai pagar o Mike. Igual o seu mestre falou, se paga o Nandi 30 reais, chama o Mike e paga 30 reais para ele. O Mike diz: pastor, tem alguma coisa errada. Eu estou desde as 6 da manhã trabalhando aqui. Os Nandi chegou às 16 horas e vai ganhar o mesmo valor. Esse bolo está sendo mal dividido, pastor. Eu trabalhei bem condenado no sol quente. Aí na Bíblia, nós trabalhamos. O mestre falou assim: eu estou pagando o que é justo a você, o que eu combinei com você. Não foi 30 reais que eu combinei contigo, mas foi. Então deixe de ir. O dinheiro é meu, eu pago por antes o que eu quero. O que eu quero. E eu estou pagando o mesmo valor. Olha como é dividido o bolo de Deus. O bolo de Deus, irmãos, não é dividido da forma que dividimos. O bolo de Deus é dividido por fidelidade. Eu tenho falado que esse é o tempo de Deus para a nossa igreja. Nós temos uma igreja confortável, uma igreja saudável. Nós temos mensagens boas. Então esse é o tempo de Deus para a nossa igreja. Mas Deus precisa começar a mudar um pouco a nossa vida, a nossa forma, a nossa maneira de pensar, a nossa maneira de agir, a nossa maneira de entender sobre o reino de Deus. Está na hora de nós pegarmos o Senhor. Eu quero entender mais como é que funciona o reino de Deus. Eu quero entender mais como é que funciona sobre o reino. Porque tu está os últimos serão o quê? Primeiro. Os primeiros. Sabe a
Seja o primeiro em todas as coisas. Olha para o Senhor, Senhor, eu quero ser o primeiro. Senhor, eu quero que o Senhor me abençoe, porque eu quero abençoar a outro. Eu quero que o Senhor me prospere para poder abençoar a outro. É assim que funciona, e Deus conhece o nosso coração. Não adianta ser da boca para fora, não. Comece a dividir o bolo do Senhor, com fidelidade na sua vida. Comece a ser fiel. Ele era um homem muito, muito rico, muito rico lá no Rio de Janeiro. Eu me lembro que quando ele veio aqui, há uns 6 anos atrás, 5 anos, ele me trouxe uma mala e me entregou na minha mão, disse: abra, abra. Eu abri e só tinha nota de 100. E se segure essa mala. Diz: o que você precisa? Diga: eu preciso de 10 mil tijolos. Comprou 10 mil tijolos. O que mais? 150 sacos de cimento. Fomos comprando. Foi um monte de coisa. Isso aqui era só um buraco. Fechamos aqui, foi 30 carradas de barro. Nós já tínhamos algumas. E aí fomos comprando tudo o que precisava. E a gente é acostumado a tomar dívida. E se houver, ninguém toma nada que não seja original. Naquele dia se foi tudo Coca-Cola, só não lembro. A última vez que o pastor veio aqui era Coca-Cola com Fanta, e o povo trabalhando, a gente fazendo um monte de coisa aqui. Ele estava pagando um voto ao Senhor. Só que a gente é muito humilde, a gente não sabe às vezes pedir. Daquela viagem foi gasto 11 mil e poucos reais. No dia que ele foi sair, ele disse: devolva a minha mala. Devolvi, ele disse: Roberto, fiz um propósito com Deus. Fiz um propósito, ele viu com 30 mil para gastar tudo aqui, mas aquilo que sobrasse, eu ia levar de volta para ofertar ele em uma outra igreja que também esteja em construção no Rio de Janeiro. Como sobrou tudo isso e você não sabe gastar, o problema é teu. E não posso passar por cima, né? Você é 10 mil, Eduardo, 10 mil porra. Foi o propósito, foi o voto que ele fez. Ele tem um milhão de horas que não soube aproveitar aquilo que Deus está me oferecendo. Sabe por que eu quero passar isso para você? Às vezes Deus está nos dando uma oportunidade de mudança de vida, de uma vida melhor, e nós não sabemos segurar. Por isso que a Bíblia diz no livro de Salmo, de Provérbios: não desperdiceis essa oportunidade. Estou me lembrando aqui, eu vou chegar no ponto que eu quero que você entenda. Você sabe que na eleição eu fui um cara, o braço direito do Dedé, resolver a vida dele com as igrejas. Eu estava em São Paulo, ele estava enrolado com as igrejas, que ele ligou, voltei. Cheguei aqui, ele sentou do lado, eu sentei do outro lado aqui. Todo mundo conhece o Ronaldo, que é lá da, o pastor hoje lá da Luz do Calvário. Nós se enfrentamos aqui, disse: pastor, o que o senhor precisa? O que o senhor precisa do testemunho da minha vida? Como eu já deixei, e as, eu quero colocar isso como exemplo, que nós não podemos deixar de desperdiçar a oportunidade que Deus nos dá. Que quanto o Senhor precisa para aliançar todos os pastores dessa cidade comigo? Eu preciso calçar toda a
fazemos de uma atitude, irmãos, de sermos fiel. Uma atitude de ser fiel. Se você for fiel, como Eduardo falou um pouco sobre o mundo que Deus vai te colocar, é promessa de Deus. É promessa de Deus. Aproveite a oportunidade que Deus está dando. O Senhor já quer falar uma coisa para o Senhor. Esse será um tempo novo para o Senhor, para a sua esposa, para a sua família. Pode receber isso. É o profeta que está falando. Esse será um tempo novo para o Senhor, para a sua família. Viu, meu irmão? Esse vai ser um tempo de Deus abençoar vocês. Esse vai ser um tempo de Deus trazer a paz que vocês precisam. Porque a Bíblia diz que aquele que me busca me encontrará. E pode ter certeza que encontra Deus, encontra paz, porque o Senhor fala no livro de Isaías capítulo 9, eu sou o príncipe da paz. A paz vai reinar na sua casa. O Senhor vai poder que a sua esposa dorme tranquilo, porque o Senhor vai reinar na sua casa. Entenda, gente, esse é o tempo de aprender a dividir o nosso bom, sendo fiel ao Senhor, de mudança, de compromisso. Eu fico triste que dessa fé só aparece adolescente para mim com muito. Quinta-feira, mais ou menos, domingo de manhã dá uma bênção, sábado é culto de jovem. Vem para o culto de jovem, nós somos jovens. Temos que aprender a dividir tudo isso. Nós temos que aprender, eu falo isso muito para minha esposa, digo, não confunda as coisas. Aprenda a dividir seu tempo para Deus e para as suas coisas do dia a dia. Aprenda. Aprenda a dividir. Isso é divisão de bolo. Deus divide o bolo dele de uma forma que o homem não pode entender. Mas divide o seu bolo de uma forma que você possa entender. Como é que eu posso entender a divisão certa? Sendo fiel. Sendo fiel. Amém, amados? Se você quer uma vida de paz, uma vida de tranquilidade, uma vida de resposta de Deus, divide o seu bolo direitinho com o Senhor. Nas suas finanças, divide o seu bolo direitinho com Deus. Como é dividir meu bolo direitinho com Deus nas minhas finanças, pastor? Devolvendo a parte que não é sua. Devolvendo a parte que não é sua. Tem uma parte nas nossas finanças, no nosso salário, que não é nosso. É de Deus. É de Deus, ele fala claramente, a décima parte é dele. Essa é a primeira que nós devemos pegar e separar. É a parte que cabe a Deus. Aí você vai ver como a sua vida vai mudar. A divisão de bolo de Deus, ela é igual para todos. Mas nem todos querem. Nem todos querem. Você viu que todo mundo trabalhou. Uns trabalhou das 7 até as 6. Outro trabalhou das 4 até as 6 e ganhou igual. Esse é um tempo de vivermos uma vida de igualdade em tudo, tanto espiritual como financeiro e material. Diga glória a Deus. Isso é um tempo da riqueza de Deus para a sua vida. Seja fiel a Deus. E o Senhor vai prover todas as suas necessidades. As portas que estão fechadas irão se abrir. O milagre que precisa na área de saúde, Deus vai fazer acontecer na tua vida. Se você for fiel com o Senhor. Fique de pé, queridos.